Galera, é o seguinte, eu tô aqui dentro do Anime Fighters e, mano, sinceramente começou um evento aqui. 2x da 3x da mês e 3x em evento. E, cara, vocês podem ver que eu tava falindo, agora eu já tô com um ienzinho que dá pra girar ali uma noite. E, cara, basicamente aqui com esse evento tamo com 10 quadrinhões de DPC, o meu time secundário aqui. E, bom, meu time primário já saiu faz um tempo, mas eu tava fazendo uma trial, então não deu pra pegar. Então, bora lá, são 4h16 da tarde, cara, bora ver aí. Quanto de DPC que a gente vai ficar nesse vídeo? Pra quem não sabe, eu tava com 5k de DPC. E, mano, eu sinceramente espero que tenha vindo muito DPC pra mim. Bora lá. 6 níveis. Adeus. Cara, isso é muita coisa, maluco. Na moral, mano, eu tô muito feliz e muito contente com o quão forte a gente vai ficar aqui. Bom, bora aqui em Flame City tirar outro personagem, outro secreto também. E, cara, a gente precisa ir deixar ele upado o máximo possível. Bom, já tirei dois personagens aqui. E agora a gente vai tirar, por último, o meu melhor personagem. O melhor personagem que eu tenho aqui dentro do Anime Fighters e que eu tenho um carinho enorme por ele, um cara que eu peguei na pura cagada, peguei em live. Então, se vocês quiserem ver minha reação, tem aí no canal, beleza? E cara, não se esquece de se inscrever e deixar um like aí, que isso me ajuda muito. Mas enfim, bora aqui, mano. Olha isso, velho. Vou até tirar um printzão insanamente insano aqui. E cara, tamo, boom, foi. E cara, bora ver aqui o dano de todas as minhas personagens, ó. Começando pelo mais forte aqui. E mano, deixa eu dar um NQ PoA, eu acho. Deixa eu dar um A aqui. E bora dar um Nikki Piau. Como vocês podem ver, esse aqui é meu personagem mais forte, já que ele tá num nível muito mais alto. E bora ver. Nível 100, 207, mano, 273, 12 quadrinhões. Bora ver só esse personagem aqui, o quanto que ele tá nos dando de DPC aí. 7 quadrinhões somente esse personagem. Moleque, 2,2.4. Bora colocar o próximo aqui. E, mano, 11 quadrinhões de DPC de dano, cara. Ele tá no nível 267 aqui. E ele tá me dando aqui, os dois juntos, 13 quadrinhões de DPC. Mano. E bora colocar mais um aqui. Bora ver quanto de DPC que eu vou ficar. De 13 foi pra 17 quadrinhões de DPC, apenas com 3 personagens. E, cara, a gente já tá aqui no nosso DPC antigo. E já passamos, basicamente. Então, bora aqui colocar mais esse. E, mano, meu DPC vai subir, eu acho. Deixa eu ver. Subiu, tá. Eu vou parar de enrolar. 20 quadrinhos. Eu vou parar de enrolação e bora colocar logo nossos personagens aqui, cara. Coloquei mais dois aqui. E agora eu vou colocar o time completo e bora ver só o quanto que vai subir aqui, cara. Basicamente, 24 quadrinhões. Fomos pra. Deixa eu ver. 25k de DPC, mano. Meu Deus, cara. 25 quadrinhões de DPC aí. E, mano, deixa eu tirar esse personagem aqui. Vou tirar essa daqui também. Deixa eu colocar um líder pra ver se vai aumentar muito ou se vai baixar. Então, bora aqui dar um LL, cara. Vamos colocar um líder aqui. Na verdade, dois líderes, né, no caso. Bora ver aqui se vai aumentar, se vai baixar. Cara, a gente tem que fazer os testes em 27 quadrinhões de DPC. Mano, isso é muita coisa. 9 quadrinhões de DPC, basicamente. Cara, deixa eu ver se eu tirar esses Zeus aqui e botar um LL também. Vamos ver se vai aumentar. Tomara que aumente aí, cara, que eu tô muito ansioso. Eu tô esperando muito que aumente. Vamos ver, de 27 nós fomos pra 26. Então já baixou aí, cara. Então vou tirar dois líderes aqui. E bora ver se vai aumentar ou se vai baixar o meu DPC nesse evento aí. Então bora colocar mais um. Beleza, colocar mais um. Bora colocar mais ela. Vamos ver, 27 quadrinhões que nós estávamos aqui. Agora a gente vai estar com 26. É, realmente, nós temos que usar aí dois líderes. Mano, mas se bem que não vai baixar tanto, né? Eu acho que não vai baixar tanto, então eu acho que compensa mais usar ela, por mais que não dê muito mais dano. Mas enfim, bora colocar aqui outros personagens do incubador aqui por um dia, cara. Eu vou colocar essa personagem minha aqui por um dia, bora lá, um diazinho aqui. Amanhã eu venho, tiro aí de novo, tá? Não sei como é que vai ficar, mas basicamente eu vou colocar por mais um dia aqui. E vamos deixar meus personagens aqui rank S, cara, porque realmente eu quero ver o quão forte eu vou estar dentro do Anime Fighters no dia de amanhã, tá? Mano, eu tô muito ansioso, cara. Eu tô literalmente muito ansioso, mano. Será que a gente vai conseguir farmar muito nesse evento? Tomara que a gente consiga farmar muito aí. E, mano, sinceramente, eu tô muito feliz com o DPC que eu tô atualmente. Dava pra gente ter melhorado, mas fazer o quê? Mano, eu tô pensando drasticamente em colocar lá na incubadora até amanhã. Só que eu acho que não vai compensar. Então, eu vou fazer o quê? Eu vou colocar um líder, eu acho. Ah, não sei, cara. Eu realmente não sei o que eu faço aqui. Isso é muito difícil pra mim, tá ligado? Então, sei lá, mano. Eu não sei mais o que fazer. Vou botar um líder mesmo. Eu vou botar um líder aqui na incubadora. E basicamente vai ficar por isso mesmo, cara. Sim, eu botei um líder na incubadora por um dia. Vai fazer o quê, né?
Então bora aí, coloquei todos os personagens e agora a gente vai começar a farmar. Mas antes disso, bora lá em Destiny Island, que eu quero deixar todos os meus personagens Rank S+, aqui. Eu juntei frutas para isso, então a gente vai deixar Rank S+, nesse vídeo aqui. Cara, primeiro a gente vai deixar aqui nosso Endeavor, né? Que, mano, vai fazer bastante diferença botar ele aqui no Rank S+, então, mano, vai custar muito caro isso aqui. 20 frutas divinas só foi. Ai, mano, 20 frutas divinas, isso é muita coisa, cara. Nossa, que dor no peito. Tá, a gente vai deixar esse aqui Rank S+ também. Mano, vai custar muito caro. Mas tá bom, né? É pra gente, pra nossa evolução, pra gente ficar muito mais forte. Basicamente, e deixa eu ver se esse aqui precisa Rank S+, já tá. Beleza, e o que resta agora é só essa Makima aqui, né? E os Zeus ali. Mas eu acho que não vai fazer tanta diferença. Então acho que eu nem vou aumentar aqui, mano. Se bem que é 18 frutas, eu tenho 18 frutas. Eu acho que nem tenho mais 18 frutas, cara. É, tenho 14. Então nem vou fazer isso. Mas basicamente, assim ficou o meu time, cara. E ficou muito bom, cara. Ficou muito bom. Então bora começar a farmar aqui e já já eu volto aí. Bom, galera, é o seguinte, o evento acabou e como vocês podem ver, acabei de material aqui. E, mano, farmei 73E. Isso é bem pouco, cara, comparado ao que eu tava farmando no evento. Que eu farmava 800Z sem usar soma de gold e nessa eu nem usei soma de gold também. E cara, basicamente, já chegamos aqui no nível máximo do ranking. Eu não vou estar mostrando nada, nem falando muito sobre o que aconteceu, o que eu fiz, porque vocês vão ver aí no próximo vídeo, que vai sair amanhã no caso, que amanhã vai ser quarta-feira. É, amanhã vai ser quarta-feira, na verdade o vídeo tá sendo segunda, só que aí vai sair terça e quarta vai sair outro, mas enfim. Tamo junto aí, cara, farmamos aqui 82Z de yen. Mano, isso a gente triplicou a nossa meta. Basicamente vai ter um vídeo farmando no boss aí. Como vocês sabem, eu sempre faço esse tipo de vídeo, eu sempre fiz, né? Farmando por vários tempos no material, usando boost de yen, usando boost no boss. Uma coisa que eu não falei no vídeo do boss, que já tá editado, eu usei boost de yen, na verdade eu acho que eu botei lá, só que eu não falei que eu usei boost de yen por um certo tempo. Mas enfim, eu vou aqui pra Flame, porque a gente vai tirar nossos personagens da incubadora. A gente vai perder um dia aí, só que é 1 hora da tarde, cara. Então vai compensar ter perco esse dia aí de um nível só. Ó, tamo com 8,95Q, basicamente se eu colocar um líder nosso fica aí com 9 quadrinhos de dano. Cara, bora aqui perder um diazinho, vai sair 5 horas da tarde, então cara, eu prefiro deixar aqui, ó, esse aqui a gente vai deixar todos por 2 dias, porque nós vamos ver aí o nosso verdadeiro NPC daqui um tempo, né, no caso. Então, ó, a gente vai colocar, se não me engano, 2 dias mesmo que precisa, vou botar 4, só vai ficar 2. Então bora lá, 2 dias aqui em todo mundo, e vai sair quinta-feira meus personagens da incubadora. E quinta-feira nós vamos estar tá vendo aí o quanto que a gente tá farmando. Mano, deixa eu até arredar um pouco meu áudio aqui, porque eu tava falando meio baixo, né? E a gente vai ver aí o quanto de DPC a gente tá com esse time secundário aqui também, cara. Basicamente, secundário, né? Bota aqui, beleza. A gente vai botar aqui por 2 dias. E a gente agora vai lá em Kimetsu, botar por 2 dias também, cara. A gente farmou muito, tryhardou muito. Se eu pegar e juntar todas as horas aqui, eu tenho até que fazer uma soma, porque olha só. Sábado eu farmei por 15 horas. Eu comecei, era 3 horas da tarde. Era pra mim ter começado 2, só que o Dareb deu shutdown, né? Aí eu comecei 3 horas da tarde e terminei 5 horas da manhã. Então aí só foi 15 horas. Aí eu comecei, deixa eu ver, no dia seguinte, eu dormi, acordei meio 1 hora. Eu fiquei de 1 às meia-noite. Meia-noite eu fui, terminei, deitei, nossa, mano, eu deitei e dormi, filho. Tava muito cansado, esse bagulho me cansa muito, né? Eu não sou um robô. Aí eu deitei e dormi, cara, acordei hoje 8 horas da manhã, 7 no caso, né? E foi até a hora que eu terminei o vídeo, se não me engano. E, mano, deixa eu ver, 7. Calma aí que eu vou fazer uma soma aqui com vocês, mas bora só com aqueles personagens aqui na incubadora antes, né? E vamos ver o quanto de DPC nós vai ficar. Basicamente, cara, mas só a gente vai botar esse personagem aqui por 2 dias também. Logo, logo vai sair um personagem nível máximo. Mas enfim, bora botar nosso time secundário aqui, ó. Vamos aqui pra Oteano 2 aqui. E bora ver o quanto de DPC nós estamos aqui com o time secundário. Nós estamos aqui com 3,42 quadrinhões. E cara, isso é muita coisa, tá? Pra gente evoluir muito. Eu tenho que evoluir o nível desse meu personagem, só que eu acho que eu não vou evoluir hoje. Basicamente é isso mesmo. Então bora fazer só o cálculozinho aqui, cara, do quanto que a gente farmou e quantas horas pra gente botar
Tá até na thumb do vídeo, meu Deus, chega até dar uma travada aqui, não sei se vocês perceberam. Mas antes disso, vamos ali pro último mapa. Aí, mano, se vocês gostam desse estilo de vídeo, mano, é sempre bom saber. Comenta aí, tá bom? Me apoia aí, cara. Sempre eu gosto muito de ler os comentários, interagir com vocês aí. Sempre que eu posso, que eu demoro muito, porque basicamente eu só fico dormindo e farmando dentro do Anime Fighters. Falar nisso, eu tenho que mostrar, mano. Eu tenho que mostrar, então vocês têm que ver aí o quanto que eu farmei e o que que eu farmei aqui nessa bolsinha, cara. A gente já chegou no último rank, já comentei tudo aqui, mas não é isso que eu quero mostrar. É que eu peguei um negócio que vai ajudar a gente muito no próximo evento, que a gente vai roletar aí por 72 horas com Lucky Boost e com XP Boost. E cara, vocês vão entender o que aconteceu, beleza? Bom, bora só fazer aqui a soma das horas que a gente ficou aí jogando Anime Fighters e a gente ficou farmando e grindando, né, cara? Que a gente, nossa, a gente tryhardou, cara. A gente tryhardou. E, mano, eu achei que eu ia farmar 10Z, tá ligado? E eu farmei 83, isso é muito. Mas enfim, bora aqui, ó, fazer a soma. Bom, eu fiz 15 horas no primeiro dia, certo? Então, vou botar 15 aqui. Eu fiz 7 horas no segundo dia. Não, 7 não, 12. Deixa eu, peraí. Deixa eu ter que fazer uma conta aqui. Eu comecei 1 hora da tarde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É, então terminei meia-noite, então mais 12, certo? Vai dar 27. Contando com hoje, que eu acordei 8 horas da manhã. 8, 9, 10, 11, meio-dia. Uma hora, basicamente uma hora, então mais cinco. Eu vou botar uma hora porque eu fiz essa trial aqui, não foi com o evento essa trial, né? Mas eu fiz, eu não perdi nenhuma trial vermelha, tá? Enquanto eu tava online, tá? Deixa eu ver então mais cinco aqui. E basicamente esse é o resultado: 32 horas farmando trial. Então basicamente é isso, eu espero que vocês tenham gostado aí. Se você gostou, compartilhe o vídeo e tamo junto. Até o próximo, é nóis, falou.